Começa agora, Acelerando Transamérica. Tudo sobre o automobilismo do Brasil e do mundo. Com André Galvão e Leandro Boldacchian. Acelerando. Vamos juntos mais uma semana com você. Este é o Acelerando Transamérica. Vamos embora, minha gente, nesta segunda-feira, dia 6 de abril de 2020. Estamos começando a quarta semana da quarentena, né? Pelo menos para mim, na minha casa, é a quarta semana da quarentena, mas se Deus quiser, tudo isso há de passar e nós continuaremos aqui firmes e fortes com vocês. Hoje o programa é comigo, André Galvão. Estou mais uma vez ao lado de Leandro Boldacchian. Tudo bem, Lele? Bom dia. Tudo bem, Galvão. Bom dia. Bom dia para o fã do automobilismo, do esporte a motor, que por enquanto curte essa quarentena com corridas virtuais, com videogame e também com informações que vamos passar a partir de agora aqui no nosso Acelerando. Você gostou da corrida virtual ontem, Galvão? Eu gostei, assisti e deu Ferrari. Ontem, pelo menos na pista virtual, deu Ferrari. Força, Ferrari! É, quem disse que a Ferrari não ia ganhar nenhuma corrida no ano, hein? A gente já vai trazer informações. É, fizemos festa em casa, eu e minha filha Iris, fãzaça de Charles Leclerc. É, e um grande abraço também a toda a comunidade do automobilismo que nos ouve, muita gente curtindo, acelerando Transamérica, né? Porque aqui você fica sabendo as últimas informações da velocidade. Temos Rodrigo Piccioneri como piloto Transamérica na mesa de som. Rodrigo Nascimento como nosso chefe de equipe de produção. E contamos com a sua participação via Twitter, @TRESportes, e via WhatsApp, 99775-5354. 99775-5354. Capriche no seu recado, grave a sua mensagem, porque as melhores mensagens de áudio também vão pro ar aqui no Acelerando Transamérica. Sem perder tempo, vamos pisar fundo e vamos começar com um giro de notícias. É, estou falando dos resultados das principais provas virtuais do final de semana. Tivemos muitas provas virtuais, Lelê. Tivemos no sábado, por exemplo, a The Race Legends, né? A prova promovida pelo site inglês The Race reuniu grandes nomes do passado da Fórmula 1, como os campeões Emerson Fittipaldi. Você imaginou? Eu tô tentando imaginar ele aqui sentado num cockpit virtual. É, rapaz, o Emerson Fittipaldi jogando videogame, né? Pelo menos ele disse que ia jogar, né? Ia representá-lo. E o Jenson Button, né? Tirou o final de semana pra poder brincar de videogame. É, o Jenson Button, que correu ontem também, né? Na corrida oficial da Fórmula 1. E ainda tivemos outros nomes marcantes da história da categoria, como Rubens Barrichello, olha o Rubinho aí, e o colombiano Juan Pablo Montoya. Eu era fã do Montoya. Você gostava do Montoya, Lelê? Muito. Foram duas provas disputadas na antiga pista usada na IndyCar Nola, com cada piloto em um carro da Brabham dos anos 70. Sensacional, cara. Cara, é difícil pra caramba pilotar esses carros dos anos 70. Por isso que eu falo, eu, cara. Eu falo por experiência própria, que eu tento jogar no videogame, no Fórmula 1 2019, e, mano, o carro dança pra caramba. Tem que ficar com o pneu retinho pra conseguir pisar na reta, mano. Antigamente você via os caras brigando com o carro, né, Galvão? Hoje você até vê aquela câmera que fica no Santo Antônio, aquela câmera que você vê o trabalho do piloto, você até vê o trabalho. Claro, o piloto tem que ter qualidade, mas antigamente, cara, era uma luta com o carro, tendo que mudar a marcha, tendo que segurar aquele trator praticamente no braço mesmo, e é muito difícil o controle de tração, a aceleração, a frenagem. Nossa, é muito mais complicado pegar um carro desse aí de antigamente. E a primeira prova foi vencida por Ian Magnussen, o pai do Kevin Magnussen, né? O Kevin Magnussen, que foi piloto da McLaren e hoje é piloto da Haas. E o Ian Magnussen ganhou a primeira corrida, a segunda corrida foi vencida pelo brasileiro Rubens Barrichello. Deu Rubinho no sábado, na segunda prova da Race Legends. Boa, Rubinho!
No domingo, mais três provas virtuais aconteceram. Pela NASCAR, William Byron venceu a etapa virtual de Bristol, desta vez sem sofrer grandes ameaças e sem perder a liderança nos últimos metros. Na Indy, também tivemos uma prova virtual, desta vez no circuito do Alabama, e a corrida foi vencida pelo atual campeão dos supercarros da Austrália, Scott McLaughlin, seguido por Will Power e Scott Speed. Os brasileiros Felipe Nasser e Tony Canaan disputaram a prova, mas não terminaram. Agora, a corrida virtual da Fórmula 1 foi divertidíssima. Divertidíssima. Ontem tivemos o Grande Prêmio da Austrália virtual no circuito de Albert Park. E a vitória foi de Charles Leclerc. Desde o início da corrida, já largou na pole position e dominou a prova, dominou todas as voltas. Terminou com 14 segundos de vantagem para o segundo colocado. O moleque é fera. É bom. Que bambino, que ragazzo. Che ragazzo. Agora eu queria destacar dois pilotos. O irmão do Leclerc, né, do Charles, o Arthur Leclerc. Sim. E o Christian Lundgaard, que fez um corridaço. Um corridaço esse rapaz. Inclusive, partindo para cima do... Eles disputaram, né, o Christian e o Arthur, né, Leclerc, volta a volta lá, um ultrapassando o outro, depois fez a ultrapassagem novamente. Para mim, os dois destaques principais, além do Leclerc, que foi muito bem. O Christian foi o pole position, mas ele perdeu, né, por conta de uma punição. Mas enfim, gostei muito desse Christian Lundgaard. Não conhecia, sinceramente, viu, Galvão? É, fez uma boa corrida, terminando em segundo lugar. O George Russell, da Williams, foi o terceiro. E a Iris, né, minha filha, assistindo a corrida junto comigo, ela comentava, né? Nossa, papai, só no videogame mesmo para o Williams ir pro pódio, né? É, isso é verdade. Porque a Williams tá há alguns anos fechando o grid e no videogame não tem essa diferença, né? E aí o Russell mandou bem também, terminou em terceiro lugar, fez uma corrida segura, né? Uma pena que o brasileiro Pietro Fittipaldi não foi muito bem, né? O Pietro, ele estava em décimo lugar até o final. Terminou em décimo. Terminou em décimo mesmo, né? Eu acabei não vendo a posição final dele, mas ele foi... A gente até chamou atenção para isso, né? Vamos ficar de olho no Pietro, como é que ele vai se sair na pista virtual, porque ele faz o trabalho interno para a equipe, mas nós não temos a oportunidade de acompanhar. E ele correu com o Louis Deletraz, o outro piloto reserva da Haas, e ele ficou atrás do Deletraz a corrida inteira. E olha que o Deletraz bateu duas vezes no muro, né? Mas os caras... Isso tá errado. Os caras jogam sem... O damage. É. O damage tá ativado. Pô. Aí não vale, né? Sem ter... Danos no carro. Né? Danos no carro. Sem ter grandes prejuízos nas batidas, né? Isso tá errado. Então o Deletraz, por exemplo, bateu duas vezes, mas terminou na frente do Pietro Fittipaldi na briga interna da Haas. E um abraço pro nosso Tomás Rafael, que manda mensagem aqui brincando com o Rubinho Barrichello, que ele ganhou a segunda prova do dia. Eu não concordo com esse tipo de brincadeira, mas eu queria só destacar o seguinte, né? Eu não sei se, de repente... Claro, os jovens têm mais facilidade, né, para poder manusear um videogame, né? Essa questão de simulador. Não, é porque eles jogam desde criança. É, né? já estão formados, já. É uma que faz parte do crescimento de um jovem hoje. Sim, é por isso, porque as pessoas mais velhas tiveram acesso ao videogame mais tarde. Só por isso. Só, né, por isso. E aí a gente pode perceber que alguns pilotos vão bem e que talvez na pista não vão tão bem assim, né? E o Jenson Button é um exemplo claro disso, né? Mas não tá tão naquela fase já dos veteranos, mas já tem uma certa dificuldade, penou o Jenson Button, olhava mais o retrovisor do que pra frente. É, o Jenson Button correu, fez uma corrida apenas razoável, né? O Alexander Albon, né, teve uma briga bacana com ele, o Albon, piloto da Red Bull. E olha só, pra gente seguir adiante, algumas informações relacionadas à Fórmula 1, né, ainda tá rolando a novela da renovação contratual do alemão Sebastian Vettel com a Ferrari, né? O martelo não foi batido, nenhuma decisão foi tomada e o Sebastian Vettel ainda não renovou o seu contrato com a Ferrari. Fontes na Itália garantem que a escuderia italiana ofereceu mais um ano de contrato com o Vettel, mas com uma redução salarial significativa.
e o Vettel teria que decidir ou não por isso. Uma pergunta para você, meu caro André Galvão, e para os ouvintes que estão nos acompanhando. Você acha que o sucesso de Charles Leclerc faz com que a Ferrari repense a posição do Vettel nesse cenário atual? Ah, com certeza, né? O Leclerc hoje está tomando conta, né, da Ferrari, impressionante como os fãs dele crescem a cada dia, né? Então o Vettel está pendurado também por causa do sucesso do Leclerc e também tem a ver com os pilotos que eles estão procurando, né? Pelo menos segundo a Sky italiana, né, publicou na semana passada. Se você reparar os pilotos que eles estão procurando para uma eventual substituição do Vettel, você vai perceber que são pilotos que não vêm para serem protagonistas, né? Nenhum deles. Ricardo, Sainz, Giovinazzi... São pilotos que deixam claro que o Leclerc será o número um da equipe. É, é. E aí o Vettel, você acha que vai para onde? Onde ele tem lugar? Qual cockpit? Não sei. De repente, se o Sainz, por exemplo, vem para a Ferrari, ele vai para a McLaren. Mas aí vai seguir o caminho do Alonso. Vai fazendo aquele caminho de saída, caindo de equipe para equipe até sair, né? É uma possibilidade, né? Lembrando que a McLaren vai ter motor Mercedes no ano que vem, então tem muita gente no grid que acredita que a McLaren voltará a ser grande, voltará a ser protagonista a partir da próxima temporada. E falando na McLaren, o Zak Brown, CEO da McLaren, alertou neste final de semana que a Fórmula 1 pode perder até 4 equipes por causa da crise do Covid-19, que paralisou as competições de esporte a motor. De acordo com o dirigente, a Fórmula 1 precisa tomar algumas atitudes drásticas, como reduzir o teto orçamentário que será implementado em 2021. É, rapaz, a gente sabe que essa crise está afetando todo mundo e as equipes menores também. É evidente, né, Leandro? Exatamente. Como no futebol, né? A gente pode transportar para o futebol, né? Existem os clubes grandes e aqueles times menores que não tem como segurar uma crise como essa, né? É natural que essa discussão venha à tona. Vamos ver como é que a Fórmula 1 vai trabalhar essa questão. Agora, o Paulo pergunta pra gente aqui se os carros da Fórmula 1 são automáticos. Não, né? Não. São manual, são de com câmbio, né? Aquela borboletinha que fica atrás do câmbio. É, aquele câmbio, acho que volante. É chamado de câmbio semi-automático. Semi-automático, né? Porque, na verdade... Não era antigamente que ele tinha que pegar a alavanquinha aqui, que a gente viu o Senna brigando com o carro, com a alavanquinha, uma mão no volante. É, na verdade, o trabalho é manual, né? As pessoas, os pilotos, no caso, precisam trocar de marcha, né? Mas o trabalho é facilitado por causa desse câmbio ficar logo atrás do volante, né? É mais fácil do que era antigamente, mas automático não é, né? Pra jogar com câmbio automático só no videogame mesmo, né? Será que esses pilotos jogam com câmbio automático? Eu também fico curioso. Não, acho que não, né? Pra saber isso, não. Viu? Já que as batidas são permitidas, né? Daqui a pouco tem uns que estão jogando com câmbio automático aí, não, né? A pessoa ser a filha de um, vai lá e puxa da tomada do videogame, pum, sai do ar, velho. É, rapaz, os mais jovens... Passa na frente da televisão. É, normalmente os mais jovens não têm esse problema, mas os acima de 30 já tem que coordenar também o filho ou a filha dentro de casa. E pra gente fechar o Acelerando Transamérica de hoje, olha só, duas declarações polêmicas. O canadense Jacques Villeneuve, campeão mundial de Fórmula 1, voltou a afirmar que Bernie Eccleston tem razão, o antigo chefão da Fórmula 1, e o campeonato de 2020 não deveria acontecer. Então, está entrando em rota de colisão com a Liberty Media, com um grupo que controla a Fórmula 1, que quer realizar o campeonato, nem que seja com menos corridas. Já o chefe da equipe Renault, Cyril Habitbou, fez fortes acusações contra a Racing Point, né? Para o diretor da equipe francesa, é um erro Lawrence Stroll, chefe da Racing Point, ter orgulho por ter feito uma cópia do carro da Mercedes da temporada passada. Falamos isso no último sábado, né, da Racing Point sendo vendida para Aston Martin, e é praticamente uma cópia da Mercedes, tanto é que foi muito bem nos testes, a Racing Point foi o principal destaque, né, das atividades que... Das equipes menores, claro. Até melhor que a Ferrari, né? Até mais que a Ferrari, surpreendentemente, né? É, em alguns momentos, sim. Então, é interessante essa discussão sobre a compra da Aston Martin. A gente vai ter bastante tempo para falar ainda a respeito desse brinquedo novo adquirido por Lawrence Stroll. É verdade. A cópia da Mercedes, né? Como é que vai
ser na temporada 2020. Vou copiar o Hamilton também pra botar lá ou não? Aí que tá, o Pérez e o Stroll... O Stroll não tem nenhuma condição, na boa. Não vão conseguir, né? Não vão conseguir fazer tudo igual Lewis Hamilton faz na Mercedes. Obrigado, viu, Leandro Boldaquian. Um abraço, valeu. Valeu, Rodrigo Nascimento, nosso chefe de equipe de produção. Valeu, Rodrigo Piccioneri, nosso piloto Transamérica na mesa de som. Vem aí o Papo de Craque, primeira edição, hein? Eu continuo por aqui agora como comentarista do programa. E o Guilherme Lage assume o Papo de Craque a partir do próximo bloco. Valeu, gente! Sexta-feira tem mais Acelerando Transamérica às 10 da manhã.